Caralho, vamos conseguir essa missão ou não De vamos, sniper de novo. porra? Rapaziada, só dando um aviso, assiste essa gameplay até o final, Consegui a porque missão ela agora, tem vários melhor. pontos e várias Obrigado, dicas que eu obrigado. vou dar aí ao Sniper decorrer da aqui, gameplay, mano. tá? É, de momentos críticos que Ah, eu tiveram nem do caía na game, então escada, filha da fique merda. esperto nessa gameplay aí, vai ter uma parte mais pra frente na Delta que eu vou dar dando uma dica sensacional pra vocês aí que estão começando no Insurgency, tá? Eu tô Vale uma fudido, dica de mano. ouro aí, cara, então fica ligado até o final, beleza? Já Vamos ver peço como seu é que gostei, fica. se inscreve no canal e compartilha com pelo menos um amigo para apresentar o canal para ele, beleza? Dessa forma você vai estar tá me ajudando a crescer aqui com esse meu projeto no YouTube. Fechou? Canal dos parceiros aqui, o Juba, Pepe Nine, todo mundo vai estar tá na descrição. Se inscreve lá no canal da galera também para dar uma força. Falou! Avançar. Caralho, esse daí de cima nem vi. É. Tô indo full esquerda aqui. Eu tô Tá pegando o bem embaixo já. perímetro aqui em volta da Alfa, velho. Pode ir, Chico. Clear aqui. Segura, Rod, segura. Segura. Quase que fui. Falei pra você. Batido 2. Nossa. Que Ainda foi tá isso, velho? embaixo. RPG? Abri a porta, aí o. Carregando. Tô entrando, tô entrando. Primeiro eu atiro, depois eu abro a porta. Tá vendo onde esse cara tá? Entrou dois aí. Get moving, go! Ah, caralho, acabou as balas na hora, mano. Acabou as balas na hora, mano. Mais um cara. Nossa, mataram o Ilha, velho. Caralho, que treta, hein? Caralho, o Ilha morreu, mano. Cadê esse cara? Quer ver o Royce tomando Esse balão? bot tinha morrido. Ah, vocês não se comunicam, velho. Avisa se o cara tá vivo. Chama. Olha o meu corpinho ali, ó. Caralho, o Rod tem que ficar na escada. Onde ele tá? Mirando pra escada, velho. Só. Boa, Rod. Esquerda. Entrou um monte de gente na parede aí, mano. A gente não joga com os caras. É, tem que voltar lá pro lobby, mano. Acabar essa aqui, a gente volta. Direi. Deixa eu avisar os caras rapidão lá. Bora, voltei. Passou três lá, vi. Eu peguei dois. Tô atrapalhando sua visão? Não. Plantei. Assim que explodir vai spawnar um monte, William. Cuidado. Pode correr. Tô ligado. Avançar. Bora. Mesmo esquema, pela direita ali, ó. O cara ali na direita, jogo da porra. Do outro lado aí. Tô contigo aqui, Chico.
buraco na parede. Eu preciso de um comigo aqui, velho. Pega lá. Tocou aqui. Tô aqui, ô, mano, aqui no buraco. Pra trás de tu. Peguei geral na rua. Clicou no tarinho. Eu explodi 3 caras na RPG aqui, mano. Peguei ele. Cravaram de tiro, valeu. Acho que eu morro. Tem voz, costa. Certeza que teve nas costas, ouvi voz? Acho que eu tô louco. Tô louco. Tô doidão. Era eu. Preciso de apoio aqui, rapaziada. Vem no vídeo, tô capturando. Tem. Agora não precisa, já custou, já era. Mano, bombardeio, artilharia. Bombardeio, artilharia. Já prepara a máscara aí, quem puder. Sim. Tem carro agora, hein, agora tem carro, rapaziada, deixa que eu explodo. Prepara a máscara quem puder e a bazuca quem tiver aí. Carro, olha. Eu tô sem bazuca, velho. Acabei de usar essa porra, achando que não ia vir carro. Já foi o carro. Acabou de matar o metralhador. Ô louco, Uber? Bora! Munição! Deixa eu pegar a munição aqui, rapidão. Ready! Pô, deu nas quilhas da favela. Você levou o carro aí, Rod? Não. Entrando no Delta. Morri. Nesse lugar aí tem que ficar um ainda nesse cômodo, mirando aí a porta direita do Juba. E um no outro cômodo. Aí, boa, rapaziada. Viu? Acabando essa aqui, vamos pro lobby. Vai entrar mais 2 ou 3 lá que tá na guarda lá, velho. Bora. Correu, filha da puta aqui. O Everton e mais um. Nossa, a bala varou 2, velho. Aí, os caras entrou, mano. Convidei, deu certo. Pô. Vou fazer o mesmo caminho de sempre, velho. RPG no andar de cima. Os caras acham que tá esperando. Que está. Pegou no muro, velho. Que bosta.
Venham comigo aqui pela direita no riozinho. Vai, viu? Carregando, carregando, carregando. Alevei a bala. Caralho, tá foda aqui, hein? Não é o cara, não. Vem comigo aqui. Ó, quando eu subir esse cara, vai ter dois caras na parede ali, ó. Não tem ninguém? Time to move, you're lost. Plantando. Tá vivo? Vou verificar o andar de baixo. Vou explodir, esvazia aí. Tem cara dentro do lugar ainda, velho. Explode, explode, explode. Rapaziada. Caralho, quase derrubou a porta da minha cara, mano. Linha de tiro, linha de tiro. Peguei. Bombardeio? Ou é granada isso aí? Granada. Boa noite, senhores. Boa noite, senhor. Esses caras é do grupo também, viu? 70 pessoas em um grupo. Lado direito aqui da rua. Casa ali, ó, em cima da casa. Subindo, subindo pra pegar o cara. Peguei, peguei, abatido. Na rua, correndo pra SO. Tô com você aqui, Dad. Afirmativo. Alguém já tá na Fox? Positiva. Segunda unidade de Fox, segunda unidade de Fox. Tô só atrás, tô atrás, tô atrás. Abati um aqui, ó. Tá, que susto, irmão. Que eu tinha visto. SE, você falou, Rod? Tinha na esquerda aqui. É na casa desse. Ó, o pelotão chegando ali, ó. Ah, ó. Todos abatidos. Não, tem um vivo ali ainda, ó. Recarregando lá no saco de areia, eu lá sei, no final da rua, lá, ó, ômega. Agora batida. Tá morto, tá morto. Todos vivos? Minha esquerda. Minha esquerda, minha esquerda. Vou pra andar de baixo aqui, ó. Ah, não, já tem cara no andar de baixo. Tem gente. Passou uma esquerda. Juba, onde você tá? Eles estão atirando em mim na funda. Juba? Tomei, tomei. Caralho, que balão, velho. Aí da rua direita. Aí, rapaziada. Nossa, tomei uma bala na cara, irmão.
Caralho, nem vi de onde veio a bala. Bombardeio, bombardeio. Tinha um batalhão ali. Ai, morri. Helicóptero. Foi embora, foi embora, foi embora. Subindo o golfe. Tem cara vivo ainda, acho que nessa casa aqui, ó. Aí. Falei que tinha cara vivo? Entrando no golfe. Tem cara aqui, ô Roberto. Ah, não, tem não, tem não. Ô Roger, tá na escuta? Tô. Vou pegar essa casa aqui de trás, ó. Caralho! Quem tá vivo? Caralho, é só eu, mano. Rapaziada, dica de ouro, ó, se por acaso acontecer isso que aconteceu comigo, com vocês no Insurgency, primeira coisa, velho, single shot sempre, pra cada bala vale a pena, verifica, recarrega sua arma primária e verifica o tanto de tambor que você tem ou mag que você tem com você, da arma primária e arma secundária, cara, e vai na calma, não se estressa. Não fica ansioso, vai pensando. Você vai ver o resultado da jogada que eu fiz agora, beleza? Deixa o like, se inscreve aí e compartilha pros amigos aí, mano. Sejam bem-vindos, Sam, sejam bem-vindos. Vem com o pai que inimigo cai, caralho. Matei dois na escada ali. Aquilo ali. Aquilo ali que você esqueceu de fazer na última, Rod. Fazer a perímetro, velho. Granada. Tá no segundo andar aí. Ah, pode confiar sempre em granada não, mano. Tá caindo granada no segundo andar.
Pode subir, galera, pode subir. Tô com você, tô com você. Deixa eu fazer a limpeza da casa aqui. Entrando, entrando. Tô com o Chico aqui. Primeiro andar limpo, subindo segundo. Logo atrás. Avançando. Nossa direita, Chico. Tem mais, tem mais. Segundo andar limpo, pode prosseguir. Sim. Ok. Chico bateu, tô vindo da ponte, tá muito na ponte. Tô pra direita, segundo andar. Pra direita. Tem alguém em segundo andar. Acho que foram todos. Acho. Quanto acertou o Chico, velho? Mais um. Esquerda. Passou na sua orelha, mano. Fiz uma largadura aí. Morto. Tô só esperando acabar essa munição pra avançar o amigo. Morto. Ô Juba, aqui é o seu lugar, mano. Sniper é aqui, velho. Aqui em cima. Eu tô de SKS aqui também. Posso dar um apoio pra ele. SKS 4x. Ó, pode ser um aqui onde eu tô e o outro no saco de areia ali, velho. Posição perfeita. Tem gente dentro do H, tem gente no H. Boa. Pega a posição aqui. Pega a posição, pega a posição. Chutei a porta na cara. Juba, sobe segundo andar, Juba. Só me faltou um bipé aqui. Smoke, smoke. Positivo. Vai vir carro, eu acho, lá da ponte, mano. E eu tô sem bazuca, tô sem bazuca. Esqueci de pegar munição na Golf. Tá carregando. Ah lá, tá vindo o carro, tá vindo o carro. Torreta morta. Boa, Juba. Mais um. Tá vendo que um sniper no time faz diferença, velho? Tem mais um embaixo do escombro do ônibus ali, da piruinha. Pegando a direita da ponte, num bequinho aqui, velho. Squad inteiro na direita da ponte. Tem um visual, tem um visual. Vai pelo menos uns 5 caras ali, direita e tem um esquerda. Peguei 3. Abatiu embaixo da ponte. Mais uns 2 ali, estão vindo de novo, vindo de novo. Bati um lado. Dois. Três. Quatro. Esquerda da ponte, par de bala. Embaixo da ponte. Peguei a minigun aqui, só toma cuidado esquerda. Na minha direita, velho. Eu acho que eles estão tudo esquerdo, porque direita não vi ninguém passar, né? Abati lá do outro lado. Tô embaixo da ponte. Eu preciso de apoio na minha direita da ponte, velho, ou embaixo. Tô embaixo. Não precisa avançar muito não, cara. Boa, rapaziada! Boa!
Jogamos muito, parabéns aí.